Vade Retro é um ensaio fotográfico que busca estabelecer um campo de ideias em torno da noção do sobrenatural, do mal e da morte. A fotografia, quase sempre ligada ao que pode ser visto, funciona aqui no sentido de tornar visíveis camadas aparentemente ocultas da experiência humana. O trabalho trata da relação do homem com um mundo que não é palpável, que não se apresenta de forma imediata, um mundo que não é tão visível, um universo espectral feito de aparições e de rastros. É também um trabalho sobre o fracasso como algo inevitável e inerente a toda a vida. Fotografias que compõem a obra foram realizadas de formas distintas. Há cenas encontradas durante viagens pelo interior do país, outras que foram construídas para a câmera, e ainda as que surgem a partir do deslocamento de objetos e intervenções na paisagem. Em grande parte predominam as imagens em preto e branco, com uma dominação sempre maior do preto. Intercaladas a essas estão as imagens em tons de amarelo e vermelho. Há uma economia de cores que contrasta com trabalhos anteriores. Cria-se com isso uma unidade cromática sem sobressaltos, mas de uma espessura densa. Os formatos são bastante variados, de 60 por 90 centímetros para os menores a 110 por 165 centímetros para a maior imagem. Assim, a montagem poderá ter um aspecto temporal de uma narração, de uma progressão em um espaço imaginário criado pelas fotografias tornadas objetos. Nessa série, o homem e a natureza são entidades fissuradas, cindidas. Os corpos se apresentam sempre fraturados. Não há plenitude. Há o indivíduo confrontado com sua própria impotência em uma atmosfera fora de controle. As imagens mostram vultos, seres híbridos, corpos estilhaçados, objetos em decomposição, num ambiente de impossibilidades, onde a escuridão e a descontinuidade abismam tudo e todos num profundo desassossego. O que se busca é, de certa forma, uma reflexão sobre o nosso tempo. Desde o fim das grandes utopias, os fracassos de modelos políticos vêm se acumulando e engendrando contínuas reconfigurações das estruturas de poder. A perversidade socioeconômica parece ter alcançado finalmente uma escala global e lançado o mundo em sucessivas crises. Para Giorgio Agamben, contemporâneo é aquele que mantém fixo o olhar em sua época, para nele perceber não as luzes, mas o escuro. Esse é um tempo obscuro. Vade Retro tenta justamente perceber essa obscuridade mergulhando nas trevas do presente. Quebrar as aparências para revelar o que está encoberto e mutilado.